Examine palavras escritas, o livro dos salmos, os que usam de misericórdia alcançaram misericórdia. Salmo 40. Para o fim, salmo do mesmo Davi. Bem-aventurado o que cuida do necessitado e do pobre. O Senhor o livrará no dia mau. O Senhor o guarde e lhe dê vida e o faça feliz na terra. Eu não o entregue ao poder dos seus inimigos. O Senhor lhe dê auxílio sobre o leito da sua dor. Toda a sua cama revolveste, ó Senhor, na sua enfermidade. Disse: Senhor, compadece-te de mim, sara-me a alma, pois pequei contra ti. Meus inimigos falaram contra mim. Quando morrerá e perecerá seu nome? E se algum deles entrava a ver-me, dizia coisas vãs. O seu coração acumulava em si a iniquidade. Ele saía fora e falava: todos os meus inimigos cochichavam entre si contra mim, falavam males contra mim, decretaram contra mim uma palavra injusta. Porventura, o que dorme não poderá outra vez levantar-se? Até o homem da minha intimidade, em que eu confiei e que comia o meu pão, urdiu contra mim a sua traição. Tu, pois, Senhor, tem piedade de mim, ressuscita-me e eu lhes retribuirei. Nisto conhecerei eu que tu me amas. Se o meu inimigo se não alegrar a minha custa, porque me tomaste sob tua proteção, por causa da minha inocência, e me fortificaste diante de ti para sempre. Bendito seja o Senhor Deus de Israel por todos os séculos dos séculos.
assim seja.